Bom dia, Maria. Eu vou levar a casa. Bom dia, alguém poesia? Então, para quem? Olha algumas coisas, todas elas são de eu. Mas de casa passa um rio. Mas de casa passa um rio. Da parede, vem por um jogo, sem graça, um barquinho. Passa um rio, mas de casa passa um rio. Nunca rio, passa mais. É um rio todo desvio, comprado, passado. Até os rios um desvio. Antes deles desviarem de baixo. Meu Cristo, o outro lado, arrastando suas correntes, ele deixar muito claras, apenas suas águas escuras. Traz de casa passa um rio. Traz de casa passa um rio, chamou a porta, pelo menos. Se passar de suas águas, a chamada e a flores, e a festa. Eu percebo o desafio em seu além do rio. Não me sejas fugidio. Bom dia será por Deus. Transpiro, choro, agonia, mas é a vida esse mundo. Coladas generosas, chás, amadas e imensuradas, não além jamais. Nesse passar por longos cilindros de águas essenciais, eu vejo o rio sonolento, servindo seus tais, mas tem muita gente grande, samurai, filho, pai. Não é o rio, sou eu que se vai. Aliás, o rio, sou eu que se vai. Natal com sim. Natal de tantas belezas e as velas acesas me lembra meu pai. De sua boca primeira e a pele morena rachada de sal. Tinha mais mãos no abraço, e a comida de casa vinha no quintal. Teve uma morte tranquila, esperando na fila do hospital. Mamães pegando as mesas, e sua beleza se foi no descargo. Mas tinha sempre alegria. Trazia no peito a tristeza, volta na neve e a graça de pão. Tinha um olhar lacrimoso, um jeito gostoso de dizer não. Depois que meu pai se foi, a vida ficou muito pior. A gente quase não tinha feijão, carinho, ovo, meu e minha família, fazendo uma operação. Que queria não fosse feliz, que nos trouxesse o Pai Noel. Às vezes eu sonhava acordado e a noite ia medo. Só havia para ser um pedaço do céu. Aquelas 5 crianças só esperando acordadas, minha mãe soluçava. Sem Papai Noel. Mas a tristeza demora para sempre. Já não precisa trabalhar. Claro, na memória linda, mas mais linda aquele Natal. Juntando o dinheiro para cima. Compramos um livro e um anel. Ouça, mamãe, estamos dizendo os meninos da Papai Noel. Que hoje eu vi os seus pedidos de moço. Cedo e vivo. No espelho. Essa cara que vejo é minha ou do filho meu? E estes olhos de vocês que uma noite perdeu? No rosto ao pergaminho, vimos que nunca festejo. Até mesmo no rosto sozinho, onde eu fiz o cordeiro. Começa a ver como cocheiro, onde um gênio mal desejo. Que afora estragar no joelho, como eu ouvi esse desejo. Partiu aqui o rosto, não consigo ver o lado do lado.
Eu não quero falar sobre isso agora. Eu posso dizer, se seus olhos agora, você chora. Provavelmente o espelho das estrelas é nada para que chora. Elas são apenas um espelho no firmamento. Mas eu não quero falar sobre isso agora. Você pode partir no coração. Quer ver uma foto dar um pouco mais? Se eu partir, você se quer um pouco mais. Agora estou aqui, você não pode mais no meu coração. Completamente. Sabe que essas ondas, afinal, de conhecer as cores um pouco você pode partir do coração. Te ajudou a ficar um pouco mais. Se eu partir, você avança. Se quer um outro agora estou aqui, mas você não pode mais. Existe eu, meu coração. Patente beleza, também você vai dizer, escancar a sua está escondendo. Você comeu, cheguei a vela que chega. E se você não achar assim, eu quero agora dizer, patente beleza, essas coisas que só consigo pensar escrever a sua beleza se fosse poeta. Patente beleza que seja algo. Se eu falar o colete, não vai me dar distante. Eu preciso partilhar a sua verdade com pessoas que sim, eu fazer já. Bastante só borboletas, tipo de borboleta. Por exemplo, ou se reclamar de coisinhas estranhas, fala do corpo. Que loucura fosse possível, no extremo senso. Não me parece incrível poesia de poesia em corpo. Mas aprendemos desde cedo que não vemos no corpo. Os mágicos professores, poesia de corpo, poesia de corpo. Cada poesia sua, numa página última, se é brilhante, mas se você quiser uma experiência gastronômica, nossa, pode ser cada vez. É mesmo esse lugar. As poesia bem pouca. Sendo assim, então, fantásticas, eu quero que a pessoa abandona a guerra. Se ela não gosta, poesia bem pouca. Poesia não sou ruído. Tive sonhos ruídos, mas eu não conhecia essa palavra. Sonhar não custa nada. É barato, não precisa. Sonhar é sonhar tudo, sonhar de verdade. E daí não dá para realizar se o sonho acorda dentro da realidade, a gente sonha de novo. Começa outra vez. O projeto que passei com uma casa nova, achou uma coisa e você pode estar aqui. Ele chama de iPhone hoje. Precisa aprender com vocês. Sonhar mesmo, é palavra. Aí vem o sonho, aí não chama minha foto, tira meu marido, é montagem. Podemos chegar numa loteria, um carrão e um iate. E sonha direto para a barriga vazia. Sem sequer pensar em chocolate. Mas o sonho pode chegar. E daí?
Violetas, violetas. Violetas, violetas. Eu vou observando, observar. Pode observar, sabe? Aí vai ter ela vai quando? O time das meninas. Violetas, violetas. Coração de Castoal. Já foram tantos custos, desde Pikachu de Milhões, Serra Crianças, Santos, aos 14 anos, quando a gente tinha pessoas de choro. Desde que era essencial, foi quando veio hoje talvez nós estamos passando Senhor Deus, Senhor Deus, Senhor Deus, cada mãe e pai desesperado, Senhor Deus, para aqueles que olham para Deus, Senhor Deus, para aqueles que viram os pecados, Senhor Deus, por mim também. Não segure em nada, não. Senhor, gente, muito obrigado. Eu sou mais dois. Quiser me procurar também, pelo meu sobrenome, vai me encontrar. Da cidade, eu faço parte do projeto, estou estudando poesia na Vila. Só falaram dois aqui. Poesia. Cooperativa Joia Projeto. Oi pessoal, meu nome é Jacob Elmock Dias e eu estou aqui para apresentar um projeto meu chamado Poesia na Fila, patrocinado pela Secretaria Estadual de Cultura do Rio de Janeiro, através do edital Cultura Presente nas Redes 2. A ideia do projeto era simples: declamar poesias para pessoas em uma fila e, para quem desejasse, entregar cópias de algumas delas. A finalidade do projeto também era simples: revitalizar o gosto das pessoas por poesia. Mas, gente, como eu encontrei dificuldade? As dificuldades eu dividi em dois grupos: aquelas que eu poderia controlar e as que eu não poderia. Por exemplo, em um dos dias, ventava muito e o barulho do vento não permitia que minha voz fosse ouvida. Inicialmente a gente pensa, essa é uma dificuldade que não dá para controlar. Aí eu consegui um microfone com um amplificador. Voltei no dia seguinte e alguém na fila reclamou que eu estava atrapalhando ouvir sua música. Bem, essa é uma dificuldade que eu realmente não posso controlar. É questão de gosto pessoal, mas muitas das vezes não gostamos porque não entendemos. Então, nisso, o projeto seria oportuno: explicar as poesias sobre as pessoas sobre poesia. A primeira coisa a se explicar é o que é poesia. Bem, poesia é uma expressão que depende mais do modo como uma pessoa observa do que propriamente quem a produz. Por exemplo, uma noite de céu limpo e a lua cheia. Um casal enamorado observa a lua e pode interpretá-la como uma poesia. Eles se beijam e alguém próximo faz uma fotografia desse casal apaixonado se beijando, com a lua cheia ao fundo. Essa fotografia também é uma poesia. Percebe como é difícil definir o que é poesia? Algumas definições partem do princípio que poesia é uma expressão artística, mas existem exceções, porque dependem também de quem observa o cenário. Outro exemplo, um lobo uivando para a lua. É uma imagem poética também, embora não tenha sido criada intencionalmente por ninguém.
Então, por fim, temos que poesia não é necessariamente um texto. Pode ser uma imagem, um arranjo musical, um filme e até mesmo uma fórmula matemática. Já repararam como a fórmula de Bhaskara é bonita? X é igual a menos b mais ou menos a raiz quadrada de b ao quadrado menos 4ac. Tudo isso sobre 2a. Bom, vai ter gente que discorda, mas poesia é assim mesmo. Mas então, como é que chamamos aqueles textos rimados? Aquilo não é poesia? Bem, é poesia, mas quando se trata especificamente da poesia escrita, chamamos isso de poema. Lembrando que se é poema, também é poesia. Os poemas são textos que podem ser rimados ou não, metrificados ou não. Quando o poema não é rimado, chamamos de poesia branca ou poema branco, que simplesmente é uma classificação para diferenciar do poema rimado. Os versos que não rimam são chamados de versos brancos ou versos soltos. Nem por isso deixam de ser bonitos. Ainda que eu falasse a língua dos homens, que eu falasse a língua dos anjos, sem amor eu nada seria. Reparou? Não tem rimas, mas é profundo e bonito. Vamos ser sinceros, escrever um poema rimado não deve ser fácil. Na verdade, é um ótimo exercício, como um quebra-cabeças. Mas tão importante quanto a rima é a métrica. É a métrica que nos dá a sonoridade da poesia. Observe essa quadra. Escritor é tão somente um canal para um escrito. Esse sim é que é gente. E a gente é só o mito. As sílabas métricas não são as sílabas gramaticais. Elas são os sons individuais. Por exemplo, no segundo verso dessa poesia que eu acabei de ler, temos 9 sílabas gramaticais, mas apenas 7 sílabas fonéticas ou métricas. O canal para um escri. Repara que para um, a gente separa para um. Porque quando falamos, acabamos por juntar a vogal final de uma palavra à do início da outra. Outro detalhe importante é que o verso metrificado acaba na sílaba forte da última palavra. Escri. Repara essa agora. Trás de casa passa um rio, da parede vem tão junto que se encraça um bafio, farto rançoso e defunto. Os poemas rimados são muito musicais. Eles realmente se assemelham a uma música cantada. Não tinha medo o tal João de Santo Cristo. Era o que todos diziam quando ele se perdeu. Deixou para trás todo o marasmo da fazenda, só para sentir no seu sangue o ódio que Jesus lhe deu. Natal. De tantas belezas e as velas acesas me lembram meu pai. Com a sua boca pequena e a pele morena, rachada de sal, tinha nas mãos uma brasa e a comida de casa vinha do quintal. Teve uma morte tranquila esperando na fila de um hospital. Se você fizer a metrificação, vai perceber contagens diferentes. Foi Leonardo da Vinci quem divulgou que havia uma correlação entre a percepção humana de uma obra de arte e uma relação matemática. Certas combinações de números nos parecem mais agradáveis às sensações que outras. Por exemplo, se eu pedir que você desenhe um triângulo bonito, na sua percepção, provavelmente você desenhará um triângulo assim. Os lados deste triângulo estão na proporção de ouro. Da Vinci percebeu que uma técnica usada desde a antiguidade para construções arquitetônicas, como as pirâmides do Egito, era chamada de proporção de ouro ou número de ouro, e estava presente também na natureza e nos deparamos com ela todos os dias. Um matemático chamado Leonardo de Fibonacci criou uma sequência de números que se aproximam da proporção de ouro, e esta sequência ficou conhecida como sequência de Fibonacci. Só para ilustrar, a sequência de Fibonacci é obtida a partir do número 1, somando-se o número ao seu antecessor. 1. Como ele não tem nenhum antecessor, 1 mais nada, 1. O antecessor agora é 1. 1 mais 1, 2. 2 mais 1, 3. 3 mais 2, 5. 5 mais 3, 8. 8 mais 5, 13. E assim por diante. Baseado nessa observação,
Da Vinci desenhou o famoso homem vitruviano e todas as suas relações matemáticas. Proporção da cabeça em relação ao corpo, proporção do nariz em relação ao rosto e muitas outras. No desenho do homem vitruviano, observe que ele se encontra dentro de um quadrado e seus braços esticados tocam os lados do quadrado. Isto significa que a altura de uma pessoa média corresponde à distância entre a ponta dos dedos de uma mão à outra. Mas o que tem a ver essa relação matemática com poesia? Tudo. A proporção entre as sílabas métricas e um poema pode nos fazer gostar mais de um poema que de outro. E isso está diretamente relacionado à sua relação com as proporções matemáticas do mundo à sua volta. Quando se trata de poemas, ao longo dos anos percebeu-se que algumas métricas eram mais agradáveis à maioria das pessoas do que outras. Mas isso não quer dizer que existam poemas melhores que outros. São diferentes, com umas pessoas gostando mais de um tipo do que de outro. Uns poemas caindo mais no gosto popular do que outros. Minha terra tem palmeiras onde canta o sabiá. As aves que aqui gorjeiam não gorjeiam como lá. Reparou a sonoridade? São versos com métricas de 7 sílabas. De um modo geral, ao longo da história, alguns números métricos ficaram célebres e ganharam nomes especiais, justamente por caírem no gosto dos leitores. Estes números métricos principais são 5, 7 e 12. Poemas com versos de 5 sílabas métricas são chamados de redondilha menor. Os de 7 sílabas métricas são chamados de redondilha maior. E os de 12 sílabas são chamados de versos alexandrinos. Hoje, os autores brincam com os números métricos. Violentas violetas, no peitoril debruçadas, observadas, calçadas enluaradas, amantes, namoradas, passantes, passadas, passos nos passos, amassos, abraços, e tímidas, temidas, no peitoril peitoradas, violentas violetas, apaixonadas. Tem um tipo clássico de poema chamado soneto. Os sonetos possuem 14 versos, que podem ser divididos em 2 quadras e 2 tercetos, que é o tipo mais comum no Brasil. O nome deste é No Espelho. Esta cara que vejo é minha ou de um filho meu? E estes olhos de bocejo de quem uma noite perdeu? É minha essa cara no espelho ou de um gênio malfazejo que após estragar-me o joelho roubou-me vício e desejo? Para qual destino partiu aquele rosto infantil que do outro lado me olhava? Restou essa face senil que desta alma serviu, para sempre será escrava. Só para esclarecer, algum tempo depois de escrever No Espelho, eu decidi acrescentar mais uma quadra, e aí deixou de ser um soneto. Gostaria de chamar a atenção que dos poemas que eu citei aqui, 3 não são meus. O trecho da carta de Paulo aos Coríntios, musicado por Renato Russo em Monte Castelo, o trecho inicial de Faroeste Caboclo, também de Renato Russo, e o trecho da Canção do Exílio de Gonçalves Dias. Todos os outros são de minha autoria. Agora vamos ver como ficou minha declamação de poemas no projeto Poesia na Fila. Trás de casa passa um rio. Trás de casa passa um rio, da parede vem tão junto que se encraça um bafio, fartou rançoso e defunto. Trás de casa passa um rio, nunca fica, só se vai. É um rio um tanto esguio, qual um bravo samurai. Até lhe quis um desvio antes dele desviar meu pai. Num triste e chuvoso março, arrastou em suas gorduras sem dele deixar nenhum traço, apenas suas águas escuras. Trás de casa passa um rio. Trás de casa passa um rio escuro, torto e fedorento, e no passar de suas águas as mágoas, a dores e a fés. Eu percebo o desafio em seu troar lento e frio. Não me sejas fugidio, um dia será a tua vez. E transpiro e choro e lamurio, mas é a vida esse rio. Com águas revoltosas tais, amáveis e inexoráveis tornam jamais. Trás de casa passa um rio. E nesse passar doloroso e lento de águas mesiziais, vejo o rio sonolento serpeando seus cais, barrancos, quintais, arrastando toda a gente vivente, samurai, filho, mãe, pai,
e compreendo finalmente. Não é o rio que passa, sou eu quem se vai. Atrás de casa fica o rio e sou eu quem se vai. Natal dos 5. Natal de tantas belezas e as velas acesas me lembram meu pai, com a sua boca pequena e a pele morena rachada de sal. Tinha nas mãos uma brasa e a comida de casa vinha do quintal. Teve uma morte tranquila esperando na fila de um hospital. Mamãe esfregando as mesas e sua beleza se foi num piscar. Vivia sonhando com um brinco, mas tinha 5 filhos para criar. Trazia no peito a tristeza de faltar na mesa um pedaço de pão. Tinha um olhar lacrimoso e um jeito gostoso de nos dizer não. Depois que meu pai se foi, a vida ficou um tanto pior. A gente quase não tinha feijão, farinha, ovo, leite em pó, e eu e minha meninice faziam a prece ao Deus do céu, que crer não fosse tolice e que nos trouxesse Papai Noel. Às vezes sonhava acordado e à noite ia à meia. Só havia para ceia um pedaço do céu. Aquelas 5 crianças esperando acordadas, minha mãe soluçava, sem Papai Noel. Mas a tristeza não mora para sempre no mesmo lugar. E olha, nós 5 indo trabalhar. Trago na memória ainda, que coisa mais linda aquele Natal. Juntando um dinheiro, nós 5, compramos um brinco e um anel. Ouça o som dos sinos, mamãe. Não são seus meninos, é Papai Noel, que hoje ouviu seus pedidos. Lhe trouxe uma ceia, um brinco e um anel. No espelho, essa cara que vejo é minha ou de um filho meu? E estes olhos de bocejo de quem uma noite perdeu? No rosto há um pergaminho, vincos que nunca festejo. É mesmo um rosto sozinho ou de um cupins um cortejo? É minha essa cara no espelho ou de um gênio malfazejo que após estragar-me o joelho, roubou-me vício e desejo? Para qual destino partiu aquele rosto infantil que do outro lado me olhava? Restou essa face senil, que desta alma serviu, para sempre será escrava. Eu não quero falar sobre isso agora. Eu posso dizer, só de ver seus olhos agora, que você chora. Provavelmente há muito tempo. O tempo das estrelas é nada para quem chora. Elas são apenas um espelho no firmamento. Mas eu não quero falar sobre isso indo embora. Como você pôde partir meu coração? De que adiantou eu ficar um pouco mais se ao partir você sequer olhou para trás? Agora estou aqui e você não pode mais ouvir o meu coração. Ah, meu coração, me encontro no escuro sozinho, completamente. Será que essas sombras afinal conseguirão esmaecer as cores que povoam minha mente? O azul das lágrimas, caudalosa corrente, que transmude o vermelho da minha paixão, no preto dos medos que sinto à noite, pois o brilho das estrelas também é açoite. Estrelas não são apenas mudos espelhos, são relhos, fedelhos, vermelhos conselhos. Mas eu não quero falar sobre isso nesta hora. Como você pôde partir, meu coração? De que adiantou eu ficar um pouco mais se ao partir você sequer olhou para trás? Agora eu estou aqui e você não pode mais ouvir, nem as estrelas, nem o meu coração, meu coração. Poesia tem cor. Num desses perfumados dias que, distraído, piso uma flor, ouço um declamar de poesias, que estranho falando de cor. Que loucura fosse possível, e espremo sem o Senhor, mas não lhe parece incrível poesia ter cor? Poesia tem cor? Me perdoe, nobre casto Aedo, se lhe falo como autor, mas aprendemos desde cedo, o que não vemos não tem cor. Ao que me responde hirsuto, como se basta o professor, engana-se, jovem arguto, poesia tem cor, poesia tem cor. E cada poesia com a sua no arco-íris multicor, se a brilhante prata da lua ou dos verdes campos em flor, vigoroso vermelho vivo, carmim de morango sabor, poesia que passa esse crivo é poesia de cor, poesia tem cor. Tem vezes que surge violeta, como a matiz furta-cor, noutras é ela muito preta, de um negrume aterrador. Rosa pode ser cada verso como sonha só sonhador, ou até mesmo sem o inverso, mas poesia tem cor. Poesia tem cor.
Sendo assim, então, só me basta tirar o chapéu, professor. Abandono a crença nefasta e concordo. Poesia tem cor. Poesia tem cor. Não sou moído. Eu não sou moído. Tive e tenho sonhos moídos, sim. Mas sonho que não se realiza em vontade. Sonhar não custa nada, é barato e não tem cheiro. Sonhar é sonhar tudo, sonhar de verdade. E daí que não dá para realizar por inteiro? Se o sonho acorda apanhando da realidade, a gente sonha de novo, começa outra vez, projeta um passeio, uma casa nova, transforma 2 em 3. Elimina um receio, passa na prova, escolhe o iPhone rosa, decide aprender francês, porque sonhar mesmo é barato. Ainda que o sonho seja apenas de feijão no prato. Não pare de sonhar, eu não vou parar. Vou sonhar que ganho na loteria, que compro um carrão e um iate, que só na dieta terei barriga vazia, sem sequer pensar em chocolate comer. Mas se o sonho for de chocolate algum dia, e daí? A gente sonha que se empanturra de Ferrero Rocher. Violentas violetas no peitoril debruçadas, observando observadas, calçadas e enluaradas, amantes, namoradas, passantes, passadas, passos nos passos, amassos, abraços, e tímidas, temidas, no peitoril peitoradas, violentas violetas, apaixonadas.